Vai, pessoal, Rio Camaquã, próximo a Santana da Boa Vista, onde nós temos fazendo um acampamento aqui. Rio Camaquã, uma beleza. Já vai para 3 dias que nós temos aqui, com as barracas montadas. Vim fazer esse videozinho aqui de manhã, bem cedo, para mostrar para vocês as belezas aqui. Camaquã. Rio Camaquã. Para vocês terem uma ideia, olha onde está o rio ali, ó. E a quantidade para cá, onde tudo era rio, agora está tudo vazio. Tem chovido pouco na região aqui, mas ali está o rio, ainda tem muita água. Olha só, que belezura de lugar. E vai. Esse rio aqui, para vocês terem uma ideia, ele começa em Bagé e vai embora. Se eu não estou enganado, ele desalaga em Lagoa dos Patos. São 400 quilômetros de rio. É muita extensão. É um lugarzinho dos mais tranquilos. Nós temos mais de 10 pessoas aqui, toda a nossa família temos aqui. A gurizada onde pescar aqui nesse rio aqui. Aqui é um pedacinho, né? Mas a extensão é muito grande. A gente já caminhou aqui durante esses dias que a gente esteve aqui. Muito aqui. É muito lindo.
Pessoal, para vocês terem uma ideia, eu já andei mais de 2 km a pé aqui pelo esse rio aqui, ó. É muita extensão de coisa. Eu não estou conseguindo pegar um bom ângulo aqui da câmera para mostrar tudo, que o sol já está bem forte aqui, né? Me levantei um pouco tarde. Aí depois eu quero finalizar esse vídeo lá no acampamento, lá onde está as barracas, para vocês verem lá. Mas aqui eu cheguei numa sombrinha aqui para mim poder virar a câmera aqui. Eu não gosto de gravar vídeo, fica aparecendo a gente caminhando, né? Dá aquela coisa, aquela sombra, né? Mas é muito, muito legal esse lugar. Pá. Aqui nessas épocas de pandemia, que a gente estava confinado na cidade, agora que eu estou próximo de outros acampamento aqui, mas só que não tem ninguém aqui, né? Tá só eu e a minha família, todo mundo aqui. É difícil aqui, para vocês terem uma ideia aqui, ó. A gente mora em Porto Alegre, muitos não sabem, né? Eu moro em Porto Alegre, aqui para chegar aqui são 400 km. De Porto Alegre aqui onde a gente está, né? 400 km. Mas também vale a pena, é um paraíso. É muito, muito lindo. Aqui o sistema é bruto. Se escova no rio e vamos lavar a cara no rio. O sistema aqui é caprichado. É bruto. Ah, não, lavar a cara de óculos não dá, né? Tem que tirar o óculos.
Então é isso, pessoal. Já lavei a cara, o rosto, não sei como é que é. Já me escovei. Vamos para o acampamento agora. Olha aí, pessoal. Ó. Eu estou indo para o acampamento. Estou pegando um caminho diferente aqui para mostrar para vocês aqui essas maravilhas aqui desse lugar aqui. Eu tô bem longe do acampamento, mas é uns matos aqui, ó, muito lindo. Aqui é o maior paraíso que existe. Não tem ninguém aqui, só nós, toda a minha família. Mas também nós temos mais de 10 pessoas, para vocês terem uma ideia. Nós temos um monte de barraca armada. Olha os matinhos aqui. Vou dar uma entrada aqui. Tô até com medo aqui das cobras aqui. Aqui é um lugar que tem muita cobra. Vou me arriscar a entrar aqui. Mas sinceramente estou com medo. Muita teia de aranha. Meu Deus. Nem vou entrar, vou fazer uma volta pro outro lado. Para vocês terem uma ideia aqui, ó. Não vi barulho de nada. Só. Olha aí, ó. Olha o silêncio. Só algum passarinhozinho gritando. Imagina morar num lugar desse aqui. E olha aqui, eu vou dizer para vocês. Aqui é só chegar e acampar. Não tem mistério. Nessas épocas de pandemia, pá, não tem coisa melhor, né? Vou fazer uma voltinha pro outro lado ali, para ver se eu pego uma estrada que chegue lá no acampamento lá. Sair de volta aqui no mato aqui, que aqui eu tô com medo, tem muita cobra aqui. É que aquelas cobras jararaca são muito venenosas. Basta uma cobra picar aqui, tem que correr para a cidade rápido. E cidade aqui próximo, sei lá, cidade mais próxima aqui é aqui, sei lá, mais próxima nem sei até aonde que é. Rio Grande, sei lá, Santa Maria, Bagé, sei lá. Tem outra cidadezinha aqui, mas para atendimento é muito difícil. Que as pessoas que moram aqui na cidadezinha, eles encaminham para outro lugar, né? Mas graças a Deus, nós temos aí tudo tranquilo. Vamos embora para o acampamento. Aqui tem bastante pedra ali. Eu que adoro obra de arte, já juntei umas pedras ali. É muita pedra. Muito lindo. Agora aqui eu vou pegar um caminho bem legal aqui, que é limpinho. Aí, ó. As estradinhas. Que maravilha, um galinho para lá, para cá. Eu pego para esquerda ou para direita? Não, para direita. Homens de Deus tem que pegar sempre a direita, né? A esquerda pode dar um caminho errado. Olha aí, ó. Para um pouquinho aqui para mostrar. É um outro matinho, mas já bem limpinho. Olha aí, ó. Coisa linda. Aí até na próxima vez, a minha filha tava pedindo para nós ir armar as barracas aqui. Olha aí, ó. Imagina. Nós temos um monte de barraca lá armada. Olha aí, ó. Tudo limpinho aqui. Ah, que maravilha.
A gente está num lugar lá, mas que a gente já tinha acampado outras vezes lá e a gente se acostumou lá e acabei ficando lá agora, dessa vez. Igual. Mas a outra, minha filha, ela quer acampar aqui outra vez. E eu acho que vamos vir pra cá de novo. Ó, aqui saímos num, meio que fora, um pouquinho do mato. Agora a gente entra pra lá. E vai de novo. Aqui tá um serenão assim, ó, tudo molhado, capim. Meus pés pra baixo estão tudo molhado. Mas tá ótimo. Aqui já tem um matinho de eucalipto lá. Isso aqui é, eu volto a dizer para vocês, isso aqui é próximo de Santana da Boa Vista, Rio Grande do Sul. Rio Camaquã, mais conhecido como Passo das Carretas. Para vocês terem uma ideia, isso aqui é um espetáculo de natureza. Olha aqui para vocês terem uma ideia, né? Os acampamentos, já tô cá na frente, né? Olha aqui, ó. Olha isso aí. Tudo limpinho por baixo. Tudo vazio. Só nós por aí. Chegar mais um pouquinho aqui para vocês verem. Que vocês merecem ver essas maravilhas aqui, ó. Olha aí, ó. Isso aqui já... Isso aqui é acampamento antigo. Só que aqui é um lugar muito longe. Olha aí, ó. Tem até uma esponjinha ali. Esse acampamento aqui, se eu não me engano, é de um amigo nosso, lá de Canguçu. Seu Nilo. Olha o fogãozinho. Se eu não me engano, é o acampamento dele. Olha aí, ó. O fogãozinho. Tudo improvisado. Isso que é o legal, né? Se eu não me engano, é o acampamento do seu Nilo. Que ele... Ele sempre vem pra cá, junto com nós em março, mas dessa vez ele não veio. Ó, tem outro improvisado aqui. Aqui o que tem bastante ali no rio é pedra, só descer o barranco ali. E aqui a gente vai em direção ao nosso, né? Ó, tem a, uns aramezinhos aqui. E vamos indo. Mato é que não falta aqui, né? Aqui, para vocês terem uma ideia, aqui é tudo ar puro, natureza pura. Aqui não tem nem plantação aqui pela volta. Porque a plantação, é, no caso, usa o veneno, né? Para plantação, assim. Esse negócio de agrotóxico, né? Aqui não existe isso aí. As próprias pessoas que moram aqui em torno, que são muito longe aqui, né? Mas é, tem pessoas aqui que são... Que eles não querem. Eles não querem, assim, nenhuma empresa aqui próximo que não venha danificar aqui o rio Camaquã. E eles estão super certos, né, essas pessoas, porque essas pessoas consideram isso aqui e verdadeiramente é um paraíso, né, paraíso, claro, paraíso é, que a gente sabe é no céu, né, mas a, abaixo do, do céu, isso aqui é um lugar muito bom, né, que o próprio Criador criou, né, Deus, em primeiro lugar, sempre, sempre eu falo. Deus é maravilhoso. Ontem eu estava ali juntando umas pedras lá embaixo no rio, né? E eu ainda pensando como que as pessoas não dão valor, né? Olhando para aquelas pedras ali, né? Como Deus é tremendo, criou tudo perfeito. E a gente vem e junta. Olha aqui, ó, as entradas aqui. Vou mostrar para vocês aqui essa entrada aqui. Olha aí, ó. Vocês imaginam? Vocês acampando aqui? Olha aí, ó.
tudo limpinho. Olha aí. E tem outra coisa. Lenha à vontade. E já vou dizer para vocês, se você alguém um dia vier aqui, procure sempre a manter esse local aqui, ó. Pense, raciocine comigo. Nem vou falar em leis, em coisas, mas em o próprio Deus, né? Que maravilha, né? O próprio Deus, ele criou essas coisas tão legal, né? Nunca vocês cortem um galho de árvore, a não ser seca, né? Madeira seca que tá no caminho, a gente corta, né? Até o meu genro trouxe uma motosserra, mas só madeira seca, podre, assim, que tá caída, que não vai prejudicar nada na natureza. A gente junta todo o lixo, né? Tudo descartadinho, para ficar tudo legal, porque às vezes as pessoas não cuidam e depois as pessoas cancelam esse lugar, aí uns pagam pelos outros e a gente tem que zelar, né? Para uma coisa que é da gente isso aqui. Isso aqui é da natureza. É da gente mesmo. Então vamos cuidar, né? Não custa nada. A gente recicla até um papel de uma bala que se comer, né? Tem que ser assim, juntar tudo. Depois a gente pega e bota no... Que a gente está dando um reboque aqui, com os reboques. Bota no carro e leva e descarta em algum lugar que é o correto, né? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Outro acampamento. E olha, eu tô caminhando aqui. Eu dou umas pausas aqui na câmera, aqui, ó. Que é para não ficar extenso o vídeo, né? Mas é muita coisa. Olha aqui as estradas. Quando a gente entra. Olha, ó, quando a gente entrou. A gente entra e depois vem para cá. Tudo as estradinhas. Estradinha de chão. Coisa muito legal, interiorzão, né? Tem uns barrinhos, as pocinhas, assim, é aquela coisa muito linda do interior, aquela maravilha, sabe? Que tu sente do teu tempo da infância, quando morava no interior, ali as pocinhas, a gente se embarreia, depois a gente se limpa, olha aí, ó. Quem é que não gosta de uma coisa assim, ó? Contato com a natureza. É a coisa mais bela que tem, né? Tô um pouco balançando a câmera aqui, que eu tô caminhando, né? Mas tem que fazer isso aí, né? Mas é muito lindo. Então, pessoal, eu digo pra vocês, olha ali, ó. Olha aí, ó. Essas entradas aqui. E pra vocês verem, não se vê ninguém aqui, né? A não ser nós, temos lá embaixo, lá, né? Então, como eu estava falando, um dia que vocês, qualquer um que vier para cá acampar, que teve pessoas que eu subi aqui que vieram até de Santa Catarina, né? Paraná, lá, acampar aqui, né? Então, aqui tem as plaquinhas, olha ali as plaquinhas ali, ó. Ó. Não jogue lixo no chão. E as pessoas, o bom aqui, que eu achei legal isso aqui, desde que a gente começou a vir para cá, que já faz tempinho, né? Que as pessoas cuidam, né? Isso é importante. As pessoas cuidam, as pessoas têm consciência. Então, por que é que isso aqui ele permanece ainda aberto? Por isso aí, né? As pessoas cuidam. Isso aqui é uma coisa que é nossa, né? A pessoa tem que cuidar. Mas só que tem pessoas que não estão nem aí, né? Eles pensam que o meu genro ali, e me enganchei no espinho aqui, o meu genro, meus filhos ali, que tomam uma cervejinha, eles pegam as latinhas, amassam bem, depois eles descartam. Lá na faixa lá que tem um senhorzinho lá que pega, né? Então é que aqui a gente
Eu, minha esposa, minha filha, nós somos da igreja, né? Mas os nossos filhos ainda não são da igreja, né? Então eles tomam uma cervejinha ali, né? Cada um no seu, nas suas escolhas, né? Então a gente, eu até já falando nisso, eu sempre falo, a gente tem que ser bem consciente, né? Ciente. Porque a gente um dia também a gente não foi da igreja, né? Então a gente tem que entender que os que não são da igreja não vão estar aí. A gente quando não era também, não era, a gente bebia, né? Então tem pessoas que. Até teve uma pessoa uma vez no canal que falou assim, ah, mas a tua filha que estava participando contigo, ela usa joia, não sei o que mais, não sei o que mais. Tu vê, as pessoas aí não tem discernimento, né? Ah, se ela não usa, se ela usa, no caso, porque ela não é da igreja, né? Olha aí as pocinhas, que maravilha, né? Olha só, já tô chegando nosso acampamento aqui. Pessoal, a maioria estão dormindo ainda. Tem até umas roupas que penduraram no arame lá. Aí, ó. Olha ali. Aqui nós temos dedona aqui do mato, aqui. Essa parte pra cá. Ali está o meu sobrinho que tá com o caminhão ali, que ele veio. Esse veio com o caminhão dele. Nós armamos as barracas. Ali, aqui na parte. Para te ver que nós temos tantas pessoas que não deu. Não coube nós em tudo no acampamento embaixo. Mas na verdade esse acampamento aqui era o melhor ainda, né? E aí nós ficamos na parte de baixo. Tem um barranquinho ali, né? Então aqui o meu sobrinho ficar aqui. Eu vou chegar ali um pouquinho para mostrar aqui, né? Ficaram a minha filha, a Kelly e a Jennifer, ficaram aqui na parte de cima e o Rodrigo com o caminhão aqui, que ele dorme no caminhão também, tudo adaptado aqui. Então vou chegar aqui para vocês verem. Aqui tem as duas barracas ali e aí tem o Rodrigo ali, ó. Sobrinho Rodrigo acordando. E aí, para vocês terem uma ideia, ó, tem duas barracas aqui. Vamos fazer a volta ali. Vou dar uma pausa aqui e fazer a volta por baixo ali para vocês verem o resto ali. Olha lá, o filho Caleb vem do rio lá. Foi tomar, foi lavar o carão dele lá e escovar os dentes. Vem bem feliz lá. E aqui tá nós e as nossas barracas aqui, né? Aqui que tá a galera grande. A Catiele, a recém tá levantando lá. Olha só aí, ó. Tudo. Olha lá. Olha o pessoal. Isso aqui tá mais é pra. O que é que vocês têm a dizer aí? Eu já tô. Já fui no rio. Já sambuiei na água. Vocês estão bonitos pra aparecer no vídeo aí? Tão bonito pra aparecer no vídeo? Ô, Paçoca. Paçoquinha, vem cá pra ti. Vem, tem até um cachorrinho aqui, o Paçoquinha. Traz aqui, Vi, pra ele aparecer no vídeo. Vem cá. Ai, que gracinha, Paçoquinha. Ai, que gracinha, Paçoquinha. Vai lá, Paçoquinha. Olha aí, ó. Olha, pessoal. Olha, essa aqui é a dona Leda, minha esposa. Olha a cara dela deslavada ali. Ela vai pra. Para o rio, dona Leda? Já lavou a cara hoje? Já? Escovou os carrinhos? Olha a Catiele. Vocês estão acostumados a ver a Catiele bonitinha, arrumada? Olha ali, ó. Olha a Cati. Olha a sobrinha Jennifer ali. Tu já mostrou o meu. Ó, o sobrinho Léo lá. Sobrinho Léo. A filhota Keila aqui. Que é difícil ela aparecer. O Caleb já tá querendo entrar pra casinha de novo, porque ele gosta de dormir, né? Olha só. E tem gente dormindo aí, ó. A maioria ainda estão na. O que é que tu tem a dizer, Caleb? Tá muito cansado? Só um pouquinho. Então tá, pessoal, é isso aí.
Eu tinha prometido que ia mostrar até aqui o acampamento, então já mostrei. Vou finalizar mostrando lá pro rio lá. Agora vamos botar a paisagem do rio lá. Finalizar lá no riozão. Mostrando o resto do rio. Então é isso aí, que Deus abençoe a todos. Se vocês gostaram do vídeo aí, se inscrevam aí, curtam aí, tá? E até uma próxima.